E agora eu quero saber de vocês, teriam coragem de gastar, bem dizer, o valor de uma Himalayan e uma moto com 8 anos de uso, 8 anos de idade? Joga aí nos comentários, vamos ver. Tem gente aí que curte, né, a ideia, né, cara? Eu, sinceramente, se botar as duas lado a lado, eu vou ficar bem balançado. Eu gosto muito do estilo da Himalayan, mas a Falcon é um tratorzão para andar. É uma moto bastante divertida. Rapaziada, eu tava bastante tempo querendo fazer esse vídeo aqui para vocês. Pra gente botar a Himalayan 400 ao lado da Falcon 400, foi uma moto que deixou bastante saudades aí quando saiu de linha. É uma moto que ela foi descontinuada no ano de 2015. Essa aqui já é uma 2015, né? Então é um dos últimos exemplares aí de Falcon, já com motor de 400 cilindradas com injeção eletrônica. E é uma moto que em dimensões, potência, torque e motor, ela se assemelha bastante à Himalayan. Só que a Himalayan é uma moto de uma escola completamente diferente, né? Projeto bem diferente da Royal Enfield e da Honda. Aqui é uma moto que, apesar de mais moderna, ainda entrega números não tão eficientes igual a Falcon, que foi descontinuada lá no ano de 2015. Por incrível que pareça, rapaziada, se a gente pegar, por exemplo, uma Himalayan dessa no 2023 ou até uma Himalayan 2022, elas vão ter preço bastante semelhante a uma Falcon dessa do ano de 2014 ou até 2015. Lembrando que zero quilômetro a Himalayan passa. Zero está para base de 27 até 28 mil, dependendo do local. Mas, né, unidades seminovas como essa aqui, na faixa de 23, acha por 22 também ou até menos, acaba batendo bastante preço aí com a Falcon 400. Então vamos fazer um vídeo bem dinâmico, bem direto ao ponto, para a gente comparar alguns números, né? E a eficiência aí dos dois motores de 400 cilindradas. A concepção dos motores, rapaziada, são bem parecidos, tá? Ambas as motos, elas são arrefecidas a ar, mas tem o famoso radiador de óleo, né? Então da Himalayan a gente consegue ver aqui, na lateral da moto, pequeno radiador de óleo e as ranhuras aqui para refrigeração ar do motor. E na Falcon é a mesma coisa, só que o radiador ele fica escondidinho aqui, ó, atrás dessa telinha. A gente não consegue visualizar ele, é um pouco diferente da Himalayan, parece ser uma peça um pouco mais antiquada, digamos assim, mas permanece também com as ranhuras aqui da refrigeração. Ah, e outro detalhe bastante curioso é que na Falcon sai dois coletores aqui do cilindro da moto. Então, apesar de ser uma moto mono de um cilindro só, ela sai dois coletores. E da Himalayan sai um coletor só, motor de um cilindro também, só que é um coletor bem mais robusto, né? Parece que é como se essa aqui fosse um coletor grandão e a gente tivesse pego esse mesmo coletor e dividisse em duas partes para jogar na Falcon. Isso é uma característica presente também na XT660, na Teneré 660, né, em diversas outras motos aí que a gente conhece no Brasil. E olha só que interessante, olha só a eficiência, né, para uma moto. Opa, esbarrei aqui na Shadow, mas olha só a eficiência para uma moto 2015. Aqui a gente está falando de uma moto de 397 cilindradas. Aqui a gente está falando de uma moto de 401 cilindradas. Então temos mais cilindrada na Himalayan. Só que aqui ela gera quase 29 cavalos de potência. São 28,7. E na Himalayan apenas 24. Então é uma moto que, dada em vista, né, a cilindrada alta, ela acaba gerando uma potência muito baixa. A parte boa é que ela roda numa rotação sempre baixa, não é uma moto que berra tanto, é uma moto até confortavelmente de rodar até na estrada, levando em consideração que tu vai rodar aí a 100, 110 km por hora. A Falcon, ela parece que ela desenvolve mais, ela é uma moto que ela tem mais potência, ela entrega praticamente o mesmo torque da Himalayan, só que com uma rotação um pouco mais acima, né? Ela tem 3,2 kgfm de torque a 6.000 RPM, e a Himalayan ela chega nos 3,4. Praticamente a mesma coisa, um pouquinho a mais, só que a 4.250 RPM. Então é uma moto que a força chega mais cedo. Só que tem um pequeno detalhe nisso, rapaziada. A Himalayan é uma moto bem mais pesada. Eu acho que o grande defeito hoje da Himalayan, quando a gente fala de eficiência energética, é o peso. Eu não acho que os números da moto são tão ruins. Por quê? Porque o fato aqui é que a moto deve entregar torque. Não é uma moto que foi concebida para entregar potência. Ao contrário da nova Himalayan 450 que está chegando com refrigeração líquida. Aquela sim. Aquela vai gerar os seus 40 cavalos de potência. É uma moto completamente diferente. Motor completamente diferente desse. Mas esse motor ele é agradável de tocar. O que deixa ele não tão agradável é que é uma moto muito pesada para os números de torque e potência. É uma moto que o peso seco dela é 185 kg, rapaziada, peso seco. É mais pesada que uma BMW G310 cheia, completa, com todos os fluidos pronta para uso. Então é realmente uma moto pesada. Se a gente for contabilizar o tanque de 15 litros, os fluidos e tudo mais, é uma moto que ela tem praticamente 200 kg em ordem de marcha, enquanto que uma Falcon dessa tem 160.
Então a Royal realmente, né, ela é uma moto que a construção dela é uma construção um pouco mais rústica, é uma construção que abusa bastante dos ferros, e isso traz muito peso para a moto. Então eu não diria que a moto é com pouca potência, pouco torque, não é legal com motor de 400. Eu acho legal. Eu acho que o que deixa ela não tão interessante é esse cuidado, que esse não cuidado, digamos assim, que a Royal teve com o peso da moto. É uma moto que ela poderia ser mais leve, isso é bastante nítido. Apesar do banco não ser tão alto, aí o peso não fica tão para cima também, porque o motor não está posicionado tão acima da moto, mas tu sente bastante. Se tu pegar motociclistas aí iniciantes, eles vão sentir bastante o peso da moto. Em termos de design, né, rapaziada, são duas escolas completamente diferentes, completamente. A Falcon tem aquela pegada mais moderna, até mais esportiva, digamos assim. Essa Himalayan tem um design muito mais rústico, um design que lembra realmente uma moto retrô, uma moto dos anos 70. Ela tem aquela característica da frente fixa, enquanto que a Falcon tem aquela característica da frente livre, né? Ou seja, o farol vira junto com o guidão da moto. É uma coisa que tinha bastante, né, antigamente. Hoje em dia é mais difícil tu encontrar motos assim. Hoje em dia tu encontra mais motos estilo da Himalayan do que essa frente aqui móvel igual a da Falcon. Aquela frente lá deixa a moto mais robusta, parece. Essa moto deixa ela com uma cara, parece de moto até mais simples. Se vocês pegarem as novas XRE 300, as nossas, as antigas XRE 300 ou até a 300 Saara, todas elas já são com a frente fechada, a Africa Twin com a frente fechada, a G310, né, com a frente fechada. Isso aqui é uma característica que a gente tinha muito antigamente, mas que com o passar dos anos, né, acabou mudando, né? As marcas começaram a, nesse tipo de moto, né, investir nessa frente aqui toda fechada, no qual o farol fica travado. Como eu falei, são dimensões próximas até das motos. Inclusive temos o mesmo aro 17 e aro 21. Ambas as motos é 17, né, na traseira, e 21 na dianteira, que reforça esse estilo aventureiro, reforça esse estilo trail. Agora, uma coisa que é interessante falar: existem motos, por exemplo, a XRE 300, aquela já traz aro 18 atrás. Então, essa característica da roda 17 acaba fugindo até um pouco do off-road e trazendo uso um pouco mais urbano, porque no tradicional que a gente conhece, motos com uma pegada realmente off é 21 e 18, né, e não 21 e 17, como acontece nos dois modelos. Mas são bastante parecidos, assim, em termos de dimensões. Até em termos de entre-eixo, por incrível que pareça, a Himalayan é mais longa em termos de entre-eixo. É uma moto com 1.465 e a Falcon 1.434. Apesar dessa diferença aí, ambas estão na casa de 1,40 m de entre-eixo. Por isso que eu falo, entre-eixo, tamanho de rodas, dimensões da moto são bem parecidas. Eu acho engraçado que a Falcon parece uma moto mais robusta. Eu não sei se é por conta do design da moto, das carenagens, tem bastante plástico aqui, né, na lateral, coisa que na Himalayan não tem. É tudo ferro, acaba deixando, parece aquela moto com uma aparência maior, enquanto que na verdade as dimensões são bem próximas. E o banco também, o banco dá uma diferença razoável, são 80 centímetros na Himalayan de altura, né, do chão até o banco, e na Falcon tem 5 centímetros a mais. Então a Falcon é uma moto para pilotos aí com uma estatura até maior, vão acabar se dando melhor na Falcon do que na Himalayan. E tem diversas características aqui da Falcon que traz esse aspecto mais off, parece. Até a posição da pedaleira, o tamanho da pedaleira é tudo menor que na Royal. A balança dela, se eu não me engano, é de alumínio, enquanto que a Royal é tudo de ferro. Farol não temos LED basicamente nenhuma das motos, exceto na traseira aqui da Himalayan, que ela já traz aquela lanterna em LED. O resto é tudo halógeno normal, focando no baixo custo, numa moto de um projeto mais baixo, né, mais barato, digamos assim. O acabamento da Royal é realmente bastante interessante, é uma moto que ela agrada bastante pelo visual. As mais novas não tem esse sistema tripper aqui de navegação, tá? Só até, por exemplo, essa é fabricação 22, modelo 23, tem, só que se pegar a fabricação 23 já vai perder o tripperzinho. Painel também diferente, né? Traz aquele ar de até de um avião antigo, de um avião de guerra, enquanto que a Falcon, né, nesses modelos injetados, ela é aquele painel das primeiras XRE. Então é um painel, ó, bem diferente, é um painel que não tem tanta personalidade, né? Eu acho que o fato é esse, né? Aqui é uma moto que não entrega aquela personalidade, é mais o tradicional. É uma moto para aquela turma que diz que moto é Honda, né? Infelizmente, né, ainda nos dias de hoje tem a turma que fala que moto é Honda, que não compra outro tipo de moto. Então aqui é realmente uma moto mais tradicional. E aqui é uma moto muito mais personalidade, né? E é lógico, né, rapaziada, 2015 para uma 2023 são 8 anos de diferença. E eu acho incrível mostrar isso para vocês verem que em 8 anos a gente ainda tem a Falcon, uma moto mais eficiente em termos mecânicos, em termos de números, que a Himalayan, que nasceu bem depois que a Falcon saiu de linha.
Falando de suspensão, rapaziada, a Falcon também entrega um número melhor aí de suspensão dianteira, são 215 mm de curso na dianteira e na Himalayan são 200, e na traseira ambas são 180. Mas a gente nota, né, que olhando ali a suspensão da Himalayan e tudo mais, a gente nota que a Falcon é até um projeto mais refinado, um projeto mais robusto, apesar da idade. Olha lá, os links ali de suspensão e tudo mais. É um modelo aqui que as peças, né, são fabricadas, ó, parece que tiveram um capricho a mais que na Himalaia. Mas tem bastante característica das duas motos que são parecidas, só que tem bastante características distintas também nas duas motos. Olha o LEDzinho ali, ó. O ronco dessa moto aqui ele é mais encorpado, só que o da Falco ele é mais grosso. A Falco tem aquela característica de fazer aquele assoviozinho, né, quando a gente acelera. A título de curiosidade, né, o pessoal sempre gosta de saber, sim, esse tipo de roda aqui raiada vai câmara de ar nos pneus, tá, rapaziada? E o pneu também custa baratinho, a câmara de ar também não é uma coisa cara. É uma moto realmente com aspectos bem urbanos. Vamos ligar aqui. É um ronco encorpado, é um ronco bonito. Mas esse aqui é um ronco mais forte. E olha o assovio. É um ronco, parece mais alto, só que não tão encorpado igual o da Himalaya. Muda bastante, assim, apesar dos motores parecidos, são roncos bastante distintos. E agora eu quero saber de vocês, teriam coragem de gastar, bem dizer, o valor de uma Himalayan e uma moto com 8 anos de uso, 8 anos de idade? Joga aí nos comentários, vamos ver. Tem gente aí que curte, né, a ideia, né, cara? Eu, sinceramente, se botar as duas lado a lado, eu vou ficar bem balançado. Eu gosto muito do estilo da Himalayan, mas a Falcon é um tratorzão para andar. É uma moto bastante divertida. Inclusive, vou fazer um vídeo mostrando para vocês isso na prática e vamos botar ela do lado da Himalayan também para mostrar na prática como as duas motos andam, né, e como esses motores aí de 400 cilindradas se comportam. Então é isso, rapaziada. Espero que tenham gostado do vídeo. Vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu!